fruto da pedra, pras bandas da morraria, naquela terra tão seca, fonte d'água não se via. O povo virou em festa, saudando a boa nova. Vai ter milho com fartura, vai ter banana pra cova. Ei, água boa de beber. Ei, água fonte do viver. Mulher agarra moringa, pote de barro e gamela, vai singrando o morro acima, curumim de sentinela. Mas além desse menino, seguindo o mesmo trieiro, saltando e fazendo graça, um filhote de mateiro. Ei, água boa de beber. Ei, água fonte do viver. No tempo de antes, no tempo de antes do ontem, no tempo de antes do antes, a grande planície era seca, Pantanal havia, não? E lá, no alto da serra, a água jorrava da pedra, mas sempre em medida certa, que servia a povaria, os bichos, as plantas e quem quer que por ali fizesse morada. As mulheres, agarrando potes feitos de barro cozido, subiam morro acima e traziam água que saciava a sede de todos. E era assim: tudo deveria ser repartido entre todos. Não se podia acumular nada para si apenas, nem comida, nem água, nem coisas. Tudo deveria ser dividido entre todos. Quer fosse pequeno, fosse grande, quer fosse gente, bicho, planta, quer fosse até mesmo quem já tinha se encantado e virado estrela no vasto infinito céu. Era assim que as leis antigas regiam. Nunca se poderia acumular muito para poucos e quase nada para muitos. O mundo se equilibrava na medida exata da necessidade. Quando se queria menos, ser menos, poder menos, ter menos, lucrar menos, as coisas viviam em equilíbrio. Certa feita, avistaram por lá, lá na morraria, na beira da fonte que jogava água da pedra, um grande preá branco. A tribo ficou toda alvoroçada, querendo caçar o preá, quando advertiu o pajé velho: tudo tem seu tempo, seu espaço e seu templo. Esse preá não deve ser caçado, ele deve ser protegido pela lei antiga, que diz que nenhum animal que viva sozinho deve ser caçado, que um ser que não existe em abundância deve ser protegido e preservado, sob o risco de desequilibrar o mundo que equilibra os mundos. Mas as palavras do pajé velho nenhum sentido faziam na cabeça de um curumim que matreiro ouvia aquela história. E ele queria então caçar o preá branco para provar que era melhor que todos os outros. Agarrou flecha, arco, e se dirigiu rumo a morraria. Foi esgueirando-se pelas folhagens, até que, sem muita dificuldade, enxergou ao longe o grande preá branco. Esgueirou-se mais e mais, e aproximou-se de maneira que não pudesse errar o alvo.
quando o grande preá branco caiu na relva molhada. O dia virou noite, a terra chorou, o céu escureceu-se, e do ventre do chão soou um gemido, e que dizia: Guadacã, Guadacã, Guadacã. O estrondo foi tão grande que no mesmo instante a água começou a jorrar mais da pedra, e mais água, e a vazão era tão grande que em poucos instantes a planície inteira estava submersa e toda a terra estava coberta de água. Deu-se que foi quebrada uma lei antiga. Ao matar o grande preá branco, ele eliminou o guardião da fonte. Quis mais do que tinha. Então foi preciso lavar e levar a mácula. Por isso veio a enchente e levou todos aqueles que não sabiam respeitar a existência de tudo e de todos que conviviam em equilíbrio. Apenas um pequeno grupo conseguiu alcançar as terras altas e, utilizando-se de troncos de árvores, construíram canoas e remaram. E foi assim que nasceu Guadacã, o nosso Pantanal. E foi assim que surgiu o povo Guató, exímios canoeiros, intrépidos canoeiros, povo originário dessa terra. O nosso Guadacã, o nosso Pantanal, tem seus ciclos naturais de cheia, de estiagem, seus ciclos naturais de vida. Mas o nosso hábito em explorar esse bioma tem ocasionado cada vez mais sérios e irreversíveis danos. Até quando o nosso sistema vai suportar tanto desequilíbrio? Até quando vamos seguir desrespeitando os ciclos de Guadacã?
Thank you.
Thank you.
era todo retorcimento sua existência, torto, meio torpe, muito sôfrego, era chão seco em meio à seca, chover, chovia, meio que chove ainda, meio que chove mas não molha, sabe? Meio que molha lá, mas não molha cá. Na fazenda, sede se molha a mão, na senda de sede, morre o peão. Era boi, era boiada, ei, meu cerrado e pantanal de terra arrasada. Foi lixeira, foi ipê, foi piúva, foi barbatimão, foi cedrinho, foi aroeira. Hoje é só braquiária e nuvem de poeira. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17 e mais, mais de 17 milhões de vertebrados foram mortos pelas queimadas do Pantanal. Certamente, muitas espécies de seres vivos, antes mesmo de serem catalogadas, deixaram de existir. Que reflexos são esses que estamos deixando em nossas águas? O que alimenta o Pantanal está morrendo. As nascentes secando, os rios assoreando, as espécies morrendo, fauna, flora se extinguindo e a gente cada vez lucrando, lucrando e lucrando mais. Primeiro um pé, depois as mãos, arados, açoites e outros tantos pés, pisando, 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 sem respeitar os ciclos. É retidão que desalinha. É a quebra dos ciclos de Guadacã. Thank you.